preço do aluguel triplica em 12 anos. De acordo com pesquisa divulgada pelo IBGE, o valor do aluguel residencial subiu 208,8% entre janeiro de 2005 e fevereiro deste ano. As informações mostram que o aumento só não foi maior porque os proprietários de imóveis preferiram segurar os preços para não perderem os clientes, já que os condomínios também sofreram o mesmo aumento. Conheça os índices de reajuste de locação para o mês de abril. O IGPM da Fundação Getúlio Vargas ficou em 1,0426. Já o IGPDI chegou a 1,0449. O IPC da FIPE atingiu 1,0305. E o IPCA de abril ficou em 1,0296. O INPC alcançou 1,0330. E o ICV fechou em 1,0262. Entre os dias 16 e 20 de abril, o Cresce promove uma série de palestras especiais pelo interior do estado. O presidente do COAF, Antônio Gustavo Rodrigues, esclarece as dúvidas dos corretores sobre a lavagem de dinheiro e financiamento ao terrorismo. As palestras de Rodrigues estão marcadas para 16 de abril em São José do Rio Preto, 17 em Ribeirão Preto e 18 em São José dos Campos. O principal papel de um sistema de inteligência é identificar o criminoso antes que ele já seja, que ele seja pego pelo crime. Tá? E esse aqui é o grande papel. Tá? No fundo, o doutor Augusto falou da questão de sonegação. Sonegação não é um crime antecedente. Mas o que é isso, crime antecedente? Que nós somos parceiros. Né? E a gente, então, vai trabalhar sempre com boa vontade para entender. Agora, lógico, como qualquer parceiro, até a esposa divorcia, marido e mulher se separam, amigos brigam, a gente espera também a reciprocidade, quer dizer, que haja o respeito mútuo também. Porque tem uma hora que acaba a paciência e você realmente para de usar as palavras e vai usar os meios. Mas não é esse o objetivo. Marco Sintra também participa do ciclo de palestras do Cresce. O economista fala sobre reforma tributária e imposto único aos corretores de Presidente Prudente no dia 18. Algumas reformas fundamentais terão que ser feitas. E uma delas é a reforma tributária que nós estaremos discutindo aqui. Acompanhe agora a agenda para esta semana. Jair Francisco Pinheiro dá destaque ao marketing na vida do corretor, em Franca, no dia 16. Em Praia Grande, Ne Oliveira fala sobre como pensam os vencedores no dia 17. Na Quarta Nobre, Daphne City Lauro aborda os problemas da vida em condomínio no dia 18. E também, nesta data, os corretores de Itatiba recebem Alexandre Varajão para discutir a ética nas transações imobiliárias. Fechando a semana, Sandra Regina fala sobre empresa familiar em Piracicaba e Tânia Gorodinil, que dá dicas de apresentação e bom atendimento na palestra Você é seu cartão de visitas em Mogi das Cruzes. Ambas agendadas para o dia 19. Empresa familiar é tema de palestra na Zona Norte. No último dia 10, a consultora Sandra Regina da Luz Inácio falou aos corretores de imóveis da Zona Norte sobre gestão familiar. A palestrante destacou os problemas e as vantagens da administração de pai para filho e alertou para a importância em se conhecer o temperamento dos funcionários. O subdelegado distrital da Vila Maria, Plínio Nakamura, esteve presente e comentou os principais pontos abordados. Foi uma palestra muito produtiva. Os corretores que estavam presentes, eu achei que eles fizeram um apanhado assim, muito bom da matéria que foi dada pela Regina, muito bem exposta, como em todas as palestras que ela vem fazendo pelo estado e por todo o interior. E as reações que eu percebi nas pessoas foram que elas se agradaram bastante com o tema, porque é um tema de bastante importância, para todos os corretores que têm imobiliária e, principalmente, para aqueles que trabalham com a família na imobiliária. Isso é de suma importância, saber os valores, a posição de cada um, a temperança de cada um, como que cada personalidade reage em relação ao dia a dia.
Sandra Regina comentou ainda que o gerenciamento em família é comum no mercado imobiliário. A empresa familiar, ela está em todos os mercados, imobiliárias principalmente, porque as pessoas têm a falsa impressão que empresa familiar é só quando tem filho, pai, não. Se você tem já ali um sobrinho que seja, ele é da sua família, ele está empregado, está junto com você, a empresa é familiar. E as nossas imobiliárias, com as outras empresas também, na sua maioria são familiares. Então, elas precisam não só de uma gestão mais profissional, como elas também precisam de um, não só de um esclarecimento, né, para lidar com a questão emocional. A gestão delas é extremamente emocional em relação às demais empresas. Faltam imóveis de 2 dormitórios para alugar na capital. Este foi o resultado de uma pesquisa feita pelo Cresce São Paulo com 467 imobiliárias. 53,9% dos entrevistados reclamaram que está cada vez mais difícil encontrar um imóvel de 2 dormitórios para locação. Já 29,3% apontaram os de 1 dormitório como sendo os mais escassos no mercado. Segundo 37,16% das imobiliárias, os aluguéis com valores entre R$ 400 e R$ 600 são os mais difíceis de serem encontrados. Francisco Trapaga é um dos corretores de imóveis que tem passado por esta situação. Entendo que o mercado de locação nessa região que eu atuo, Vila Mariana, Paraíso, Saúde, aquela região que é atendida pelo metrô, linha de metrô, nesse momento o estoque está bem próximo a zero. Eu entendo também que isso é devido a 2 fatores. Primeiro, que desde novembro até abril existe uma grande procura de pessoas de fora do estado de São Paulo que vem aqui a serviço ou a estudo e acaba locando esses imóveis. Geralmente o perfil dessas pessoas é ficar aqui em São Paulo no máximo 2 anos. Esse estoque pequeno também se refere ao pouco interesse dos proprietários em locar seu apartamento. Hoje, para o locatário é muito interessante a locação e para o proprietário não é tão interessante. Eles têm preferido vender as unidades do que manter alugada, pois ele incide em várias despesas e o retorno para ele fica bem abaixo do retorno de uma aplicação financeira. E se faltam imóveis, sobram inquilinos. Edson Luiz ficou por volta de 6 meses à procura de um apartamento de 2 dormitórios na Zona Sul. O meu interesse era por um apartamento, né, de 2 dormitórios e que houvesse uma dependência de empregado. Essa busca demorou por volta de 7 meses. Você encontra apartamentos assim, em péssimas condições e totalmente sem infraestrutura. Tá? Você percebe que os proprietários não têm interesse em reformar o apartamento ou, pelo menos, alguns assim, sem condições de ser habitado. Você encontra um valor de aluguel não tão exorbitante, valores até de mercado em condições de você, em condições acessíveis, né? O que você encontra são os condomínios altos, né? Extremamente altos, com prédios que não têm infraestrutura nenhuma. Outra coisa que você percebe é que os apartamentos que estão em condições de ser habitados e foram reformados, se você não tomar uma decisão assim rapidamente, eles são alugados. Tá? Então, são os melhores imóveis. Né? Os prédios às vezes não são tão interessantes, mas o apartamento está em condições boas de ser habitado, né? Eles são alugados rapidamente. Se você não decidir pensar um pouquinho mais, você perde o imóvel. Para o presidente do Cresce, José Augusto Viana Neto, há uma razão bem clara para este cenário de escassez. Bem, a falta de imóveis de 2 dormitórios para locação, ela está se dando por 2 questões bem claras. A primeira delas é falta de produção de imóvel desse tipo durante muitos anos. Os incorporadores estiveram preocupados em construir imóveis de alto padrão. Só se voltaram para os imóveis mais populares e de menor porte a partir de 2005, quando começou a haver oferta de dinheiro para financiamento de imóveis mais populares. E evidente que também os imóveis de alto padrão,
tiveram um mercado já bem abastecido e a procura por esse tipo de imóvel também caiu, porque afinal de contas a produção estava todinha voltada para eles. Um outro fato muito interessante também que pode ser constatado através da pesquisa do Cresce, que temos no nosso site de 2003 para cá, é o fato de que as pessoas estavam deixando as áreas centrais dos bairros mais valorizados da cidade e seguindo para as regiões periféricas. E nessa situação, os imóveis começaram a ficar vazios. Imóveis de 2 e 3 dormitórios começaram a ficar desocupados nessa região, porque havia uma resistência muito grande dos proprietários em colocar esses aluguéis em valores reais de mercado. O que fez com que as pessoas que não tiveram a sua remuneração reajustada na mesma base que vinha sendo reajustado o aluguel, tiveram que se afastar, ocupar a periferia, e muitos que estavam na periferia foram para favelas, o que comprova inclusive o crescimento da população de favela ao longo desses anos. Porém, agora, com a melhoria da renda, que está claro, né, que houve melhoria da renda das pessoas nos últimos anos, com os aluguéis que chegaram dentro do valor real de mercado, essa população começa a retornar da periferia, das zonas periféricas da cidade, para as regiões centrais dos principais bairros. E isso, é claro, que coincidiu com a falta de produção desses imóveis e deu esta falta que o mercado hoje está se ressentindo. Viana afirmou que a solução é o aumento da oferta para atender a esta parcela da população. A solução, sem dúvida, que está na produção de maior número de imóveis com essa característica. Os números estão aí, o Cresce constatou. As pesquisas são amplamente divulgadas. Evidente que o negócio agora é investir em imóveis desse padrão, 2 e 3 dormitórios, que é o que o mercado está pedindo. E para finalizar, o presidente do Cresce deu um conselho aos investidores do mercado imobiliário. Então, aquele investidor que quer ter uma boa remuneração de aluguel com tranquilidade, deverá optar por produzir imóveis de 2 dormitórios.